O oponente desfere soco horizontal de direita. Você faz defesa de cima para baixo com a palma da mão direita. Ele desfere soco horizontal de esquerda. Você desfere a defesa palma de mão de cima para baixo e finaliza desferindo o soco reverso de direita na têmpora dele. O oponente desfere soco horizontal alto de direita. Você esquiva-se e faz defesa alta para fora com o antebraço direito. Ao mesmo tempo em que segura o braço dele com sua mão esquerda e desfere soco com o nó do dedo indicador na têmpora dele. O oponente desfere soco vertical de esquerda. Você faz defesa alta para fora com a direita e desfere soco vertical nas costelas dele. Ele revida desferindo soco vertical de direita. Você executa defesa alta para fora com seu antebraço esquerdo e acerta-o com soco vertical de direita no rosto dele. O oponente desfere soco vertical de direita. Você executa defesa de baixo para cima, ao mesmo tempo em que segura o braço dele com sua mão esquerda, abaixa o braço e finaliza golpeando soco vertical de direita no nariz do oponente. O oponente desfere soco horizontal de direita. Você faz defesa alta para fora, ao mesmo tempo em que afasta o braço dele com sua mão esquerda e desfere soco vertical nas costelas dele.